Bom dia, bom dia, bom dia. A minha rua vazia, ó. Tem ninguém na rua, só um fiozinho mesmo. Ó, um gatinho, vazia a rua hoje. Amanheceu assim, querendo chover, né? Acho que choveu a noite todinha. Ó, choveu a noite todinha. Amanheceu assim. Sai debaixo do carro, gatinho. Ó, cheio de água, choveu muito de noite, né? Amanheceu assim. Bom dia, gatinha. Tô por aqui gravando meus vídeos. Lá vou eu. Bom dia, tá dormindo, né? Eita, bom dia, bom dia. Vou no mercado comprar o feijão faltou. E é assim, final de mês, né? Então todo mundo vai fazer as compras todas.